Fala pessoal, a Folha UOL fez uma matéria dizendo que o clã Bolsonaro negociou 107 imóveis. Pessoal, peço desculpa, eu tive que fazer essa inserção agora, o vídeo já está pronto, mas para dizer de uma notícia que saiu ontem à noite fresquinha e que vai convergir com tudo isso que eu estou falando, mas eu vou deixar para o final. Assista esses vídeos, esse vídeo de agora, onde eu desmascaro e mostro toda a baixeza da Folha de São Paulo UOL, dentre outras coisas. E no final, Deus é justo, coroa com chave de ouro esse vídeo. Dando a entender que o presidente e seus familiares mais próximos teriam mais de uma centena de apartamentos. Mas será que isso é verdade? Antes de mais nada, vamos lembrar que o grupo Folha UOL são aqueles que publicam artigos dizendo por que torcem pela morte do presidente. Atacavam o tempo todo Bolsonaro durante a pandemia. E até mesmo tiveram seus jornalistas confessando que fariam campanha a todo custo contra Bolsonaro ainda em 2018. Na Folha eu vi, entre outras coisas, que se tem a avaliação de que o colunismo político do jornal é e vai ficar mais ainda maciçamente contra o Bolsonaro. E a reportagem, isso não só na Folha, acho que de maneira geral, vai tentar pegar o Bolsonaro de qualquer jeito. Na linha, como eu posso prejudicar o Bolsonaro fingindo fazer jornalismo? A essa altura do campeonato, é difícil ser ingênuo e dar credibilidade a esse tipo de gente. Faltando pouco tempo para a eleição, é claro que eles tentariam alguma cartada. Mas ainda assim, vamos ler a matéria. Se estivessem buscando por privilégios dados pelo presidente aos seus parentes, os jornalistas certamente teriam investigado a evolução patrimonial enquanto Bolsonaro é presidente. Ou seja, de 2019 para cá. Certo? Errado. O levantamento dos imóveis retroage 30 anos. É desde 1990. Isso mesmo, desde 1990. Quantos anos você tinha em 1990? Mas vamos adiante. Ainda fingindo que a Folha UOL quer te informar e não te manipular, quem a Folha UOL considerou como integrante do clã Bolsonaro? Para dar volume ao patrimônio relatado na matéria, eles incluíram 5 irmãos do Bolsonaro, 4 filhos, 2 ex-esposas e até mesmo ex-cunhados do presidente. Isso mesmo, ex-cunhados. Eu nem sei se pode considerar ex-cunhado como família. No total, são cerca aí de 17 pessoas. E tudo o que fizeram desde o ano 1990. Mais uma vez, vamos adiante. A reportagem faz referência a 24 imóveis em São Paulo. Nenhum destes é do presidente ou dos seus filhos, que seriam os familiares mais próximos do Bolsonaro. E pessoal, tem que abrir um parênteses aqui para adicionar uma informação. Como se não bastasse ex-mulher, ex-cunhado, a Folha ela apelou ainda mais. Quando você acha que não tem mais como chegar no fundo do poço, eles vão lá e te mostram que sim, é possível. Eles incluíram nessas contas aí de 107 imóveis, inclusive a falecida mãe do presidente Bolsonaro. A senhora Olinda não tem descanso nem depois de morta. Tem que ainda fazer parte de uma matéria dessa. Mas só que quando você vai procurar os detalhes lá na matéria, eles não fazem uma menção nominal a ela. Eles colocam a propriedade dela e sempre falam o bem foi vendido pela família, foi comprado pela família e assim por diante. Mas nada mais você pode esperar dessas pessoas, né, da Folha de São Paulo e da UOL. A maioria é de um ex-cunhado que prosperou no comércio na região do Vale do Ribeira. Para você ter noção, o artigo da Folha UOL chega a computar um terreno de R$3.300, onde eles falam compra em dinheiro vivo. Tudo para dar volume ao patrimônio e jogar na conta do presidente. Falando nisso, a matéria faz confusão entre dinheiro em espécie e moeda corrente. Tanto que uma associação de notariais do Brasil fez uma nota para esclarecer que moeda corrente é um termo comum utilizado para fazer menção à moeda usada à época da transação, o que é diferente de dinheiro em espécie ou dinheiro vivo. Não obstante, a matéria dá a entender que 51 imóveis foram comprados com dinheiro vivo, como se 100% das casas tivessem sido pagas no cash. Vamos pegar o meu caso, por exemplo, um apartamento de Copacabana. Quando se fala em apartamento em Copacabana, as pessoas logo imaginam uma baita propriedade, na beira da praia, bem bacana. Porém, trata-se de um quarto-sala de 46 metros quadrados, sem vaga na garagem e nem luz do sol batendo no apartamento. Foi comprado em 2011, ou seja, antes da Copa do Mundo e antes das Olimpíadas de 2016 do Rio, que fizeram aumentar o preço dos imóveis lá no Rio de Janeiro. O apartamento custou R$160 mil e nem um terço dele foi pago com dinheiro vivo. Tudo totalmente condizente com o meu salário. E a Folha UOL só sabe disso porque, primeiro, nós não usamos laranjas.
E segundo, eu detalhei a forma de pagamento na escritura, declarei no imposto de renda e depois no TSE quando saí candidato em 2014. O curioso é, por qual motivo que eles somente agora estão preocupados com isso? E os jornalistas, muito investigativos, é claro, se esqueceram de dizer que eu e o Jair Bolsonaro já fomos investigados pela PGR devido a imóveis que compramos. Tudo devidamente arquivado. Aí vai ter gente que falar, ah, Eduardo, mas ele é o engavetador-geral da República. No caso da Barra da Tijuca, uma casa comprada pelo Bolsonaro, quem arquivou foi o Janot. Vai chamar o Janot de bolsonarista? E falando em casos arquivados, os superinvestigadores da Folha UOL ignoraram que o caso das rachadinhas do Flávio também foi arquivado. Atocharam mais esse levantamento na matéria. Nós não somos menos gente por sermos filhos do presidente. Apenas queremos que o pau que dá em Chico também dê em Francisco. Só isso. Mas falando em Flávio, que é deputado estadual desde 2003 e tornou-se senador desde 2019, durante boa parte da sua vida investiu no mercado imobiliário, comprando e vendendo apartamentos e salas comerciais na planta, em construção. A cada compra e venda, a Folha considerou mais um imóvel para conta do clã Bolsonaro. Então se engana quem acha que nós temos a propriedade de mais de uma centena de casas e apartamentos. Boa parte disso foi vendido e não pertencem mais ao clã. O próprio Flávio só tem um imóvel hoje. Ele vendeu tudo o que tinha e deu entrada numa casa em Brasília, a famosa mansão. A casa é boa? Com certeza. Mas o que não te contam é que ele só conseguiu quitar metade da propriedade, mesmo vendendo tudo o que tinha para dar entrada nessa casa que ele tem hoje. O restante ele parcelou em 35 anos no banco, igual a maioria dos brasileiros que compram a sua casa própria. A imprensa tem que se decidir. Ou a pessoa que é política há quase 20 anos recebe um bom salário e consegue trabalhar esse dinheiro para construir um bom patrimônio honestamente, ou é proibido a um político ter patrimônio, mesmo recebendo um excelente salário. Não há nada de ilegal com o patrimônio do Flávio Bolsonaro. A vida dele já foi revirada de cabeça para baixo. Observação: os móveis da casa do Flávio foram comprados parcelados. Agora, esse apetite todo da Folha para tentar denegrir o presidente Bolsonaro às vésperas de uma eleição tem os seus motivos. Adivinha quem é o favorito para ser presidente caso o Bolsonaro saia? Sim, o Lula. E como eram os repasses do governo do PT ao grupo Folha UOL? Eu vou deixar aí na tela para vocês tirarem suas próprias conclusões. Some a isso o fato de que o maior financiador do Folha UOL é o PagSeguro, empresa diretamente afetada com a criação do Pix pelo governo Bolsonaro. E aí, começou a entender como é que o jogo é bruto e na falta de fatos novos requentam matérias antigas com o simples objetivo de fazer um notório ladrão retornar à cena do crime? Agora, pergunta se a Folha UOL tem esse apetite todo para levantar o patrimônio dos filhos do Lula. Do limpador de bosta de elefante de zoológico que se tornou o Ronaldinho dos negócios quando seu pai, o Lula, foi eleito presidente. Ou daquele que ganhava muito bem pelas consultorias de copiar e colar do Wikipedia. E eu não vou nem falar da questão da Oi. Tá feito o desafio aí para vocês da Folha UOL. Um abraço. Mas antes de acabar o vídeo, tá aí na tela para vocês. Notícia fresquinha de ontem à noite. TJDFT manda retirar do ar essa reportagem canalha que requinta matérias antigas. É por isso que o TJDFT retirou. Porque ela resgatou um inquérito ilegal, uma investigação que não poderia ter ocorrido contra o meu irmão Flávio Bolsonaro, se utilizaram desses levantamentos para encher linguiça nessa matéria. Fora todas as outras canalices, né? Como eu falei, de levantar patrimônio de uma pessoa falecida, de somar ex-cunhado, ex-mulher e etc. Então tá aí a resposta, esfrega na cara do teu amigo esquerdista quando ele vier falar baboseira da nossa família. E segue o desafio. Folha UOL, quero ver você ir para cima dos filhos do Lula, se vocês realmente têm coragem. Ou será que vocês vão concordar comigo que vocês só querem é tirar o Bolsonaro para voltar ao Lula? Para vocês voltarem a mamar nas tetas do Estado. Tomem vergonha na cara. Fique com Deus. Compartilhe esse vídeo.